prazer estar com vocês aqui, comissionados, com a Comissão Nacional da Verdade. Uma das primeiras coisas que a ministra Deli pediu para mim é exatamente aprofundar esse contato com a Comissão Nacional da Verdade, exatamente nesse trabalho final de vocês agora, porque grande parte do legado de vocês, que ainda temos que trabalhar com relação à ditadura, vai ficar conosco, né, com a Secretaria de Direitos Humanos e com a Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos. Vou parabenizar aí toda a equipe da CNV, em nome do Orlando, pelos trabalhos que estão fazendo nesses dias aqui em Marabá. E estendendo parabéns, aí tenho que parabenizar todo o povo paraense. Já fiz isso aqui 4 dias atrás, já estamos sentindo em casa, aqui na universidade, tivemos um debate, né, pela criação da Comissão Estadual da Verdade do Pará. Em nome do Paulo Fonteles, é uma grande conquista de todos vocês. E para nós é muito importante que ela exista, porque essa comissão pode exatamente nos auxiliar a contar melhor o período, esse período da ditadura militar e esse evento, que é o evento Guerrilha da Araguaia, sobre o qual se houve muito silenciamento e o qual é necessário que a gente possa compreender melhor. E nós, especificamente, né, temos o interesse de buscar os restos mortais daqueles guerrilheiros, daqueles que foram assassinados pela ditadura. Então, qual que é o trabalho da Comissão Especial sobre Mortos e Desaparecidos Políticos? É o trabalho de, essencialmente, e primeiro grande objetivo nosso, de acabar com a dor daquelas famílias. Né? Acabar com a dor, eu não diria, porque acabar com a dor, né, Maria Rita, é muito difícil, mas atenuar essa dor, encontrando os restos mortais dos seus entes queridos para que eles possam enterrá-los, ter um local digno para esses restos mortais, em que eles possam velá-los, né, para que eles possam saber que lá está o seu ente querido. Nesse sentido, nós temos feito aí já expedições há algum tempo aqui na região. Essas expedições são feitas pelo Grupo de Trabalho Araguaia. O Grupo de Trabalho Araguaia consiste num grupo criado pelo Estado brasileiro entre 3 ministérios, o Ministério da Defesa, o Ministério da Justiça e a Secretaria de Direitos Humanos, e hoje é coordenado pela Secretaria de Direitos Humanos, e essencialmente ele tem grande objetivo de buscar esses restos mortais. E, coincidentemente com a visita de vocês aqui, nós estamos agora em uma dessas expedições. E essa expedição está ocorrendo essencialmente em Xambioá, né, nós ficamos alocados em Xambioá. Estamos trabalhando agora com uma equipe de arqueologia na antiga base militar de Xambioá, onde temos ali alguns pontos de escavação. Nesses pontos de escavação nós buscamos ali os restos do que foi aquela base. Então nós encontramos ali lixo dos militares, roupas, que são materiais que nos auxiliam a compreender, né, o que foi a base, como ela funcionava, e a relatar a verdade aí sobre essa base, que ela existiu, contar essa história, e possivelmente podemos lá encontrar também alguns restos mortais. A outra parte da expedição consiste em uma prospecção da área do Desfiladeiro na Serra das Andorinhas. Uma área que tem várias denúncias aí que ocorrem de que restos mortais foram jogados de helicóptero lá, na base do Desfiladeiro. Então, só que é muito complexo o acesso lá, então nós precisamos então fazer uma prospecção, um diagnóstico da área para compreender como que nós chegamos lá. Uma outra etapa dessa expedição é exatamente o que nós estamos fazendo agora, são atividades de memória, de verdade, debate com a população aqui em Marabá e também com a população em Xambioá. E uma outra etapa, que é uma etapa fundamental sempre, é a etapa de investigação. E essa etapa de investigação nós temos hoje um coordenador, né, o Fernando, que trabalha especificamente com essa etapa de investigações, e ele está fazendo novas oitivas, escutando pessoas para tentar buscar desvelar ainda mais a verdade. Foi nesse sentido que nós recebemos aí o companheiro Paulo e pudemos ir lá hoje no cemitério junto com o Juco. Muito obrigado por toda a disposição aí. Fomos no cemitério da Nova Cidade, né, escutá-lo nessa denúncia de que possivelmente ali tenham sido inumados em torno de 15 pessoas no ano 72, 73. Tá? E eu gostaria, para finalizar, Pedro, dizer que é uma questão que me chamou muita atenção aqui, desde que eu cheguei na região, de que é como nós temos que lidar com uma população local, principalmente a população de São Geraldo, de Xambioá e da Serra do Desfiladeiro.
É impressionante isso, vocês já relataram aqui, a presença de um medo muito grande na população local. Hoje, ainda. Tanto que antes de entrar aqui nessa sala, me atrasei um pouco para ingressar nessa sala, porque eu estava dando uma entrevista para a Rádio Nacional, que tem acesso, que é uma única rádio que chega nas terras das Andorinhas, exatamente para avisar a população local que nós estamos fazendo uma expedição de busca de restos mortais com uso de helicóptero. Porque o uso de helicóptero na região assusta eles demais. Mesmo não sendo mais um helicóptero militar, esse uso de helicóptero assusta demais a população local. E nós, a nossa presença de civis impacta muito eles. Porque há lá uma relação de continuidade da violência. No sentido de que quando nós vamos lá, inclusive eu sou paranaense, mas quase um paulista, né? Nós somos chamados de paulistas por eles. E paulistas, os guerrilheiros eram chamados de paulistas naquela época. E nós temos ainda no GTA, é algo que a gente tenta sempre, no grupo de trabalho Araguaia, diminuir a presença do exército. E a gente sempre tenta diminuir por quê? Porque a presença do exército assusta em demasiado toda essa população. E nessas rodas de conversa, está aqui inclusive a Catarina, que é a psicóloga da Secretaria de Direitos Humanos, que coordenou a roda de conversa, está ali no fundo, Mariana. Que ela coordenou rodas de conversa conosco com a população local. É impressionante o medo de todos eles de fazer qualquer, ou de todos, ou pelo menos da maioria, que alguns já falam conosco há algum tempo, são líderes locais, de fazer qualquer relato novo. E eles deixam claro que existem mais relatos a ser feitos, tem mais a contar, mas há um discurso do medo. E para acabar esse discurso do medo, nós precisamos desse trabalho, Hercúlio, da Comissão Nacional da Verdade, da Comissão Estadual da Verdade, esse trabalho que nós vamos fazer de contar tudo o que aconteceu e tentar emparedar essas pessoas. Tentar acabar com essa relação de continuidade de violência, seja ela efetiva, seja ela simbólica, como ela ocorre na região. Era isso que eu tinha que dizer, que a gente tem um bom evento aqui hoje. Obrigado pelo espaço.